Oi, pessoal! Olá, pessoal! Hoje estamos aqui na cidade de São Gés e viemos fazer mais uma trilha. Vamos fazer a trilha das sete cachoeiras. E estamos bem em cima da Cachoeira da Cabeceira, uma cachoeira enorme, muito bonita. Então, fiquem com a gente nesse vídeo e até o final para vocês não perderem nenhuma dessas sete belezas da natureza. Bora lá para mais um vídeo, pessoal! Vem com a gente! Para fazer essa trilha é recomendado vir com um guia local para fazer as sete cachoeiras, porque ela não é demarcada nada. A gente está usando o Equiloc hoje para se localizar na trilha. A trilha inteira é no meio da plantação de pinos, pelo que eu vi, e se forma um labirinto aqui, assim, bem fácil de se perder. Olha só, pessoal, que linda! Muito bonita essa cachoeira, e ela é bem boa para tomar banho porque ela é rasinha. É, olha só, vocês podem ver que dá pra ver o fundo dela e bem transparente a água também. E pessoal, vindo da Cachoeira da Cabeceira, pegamos a trilhazinha aqui lateral. E vamos atravessar aqui o riozinho para continuar a trilha ali do outro lado. Então o Arthur vai pular agora aí. Eu vou tentar pular também. Então não tem jeito. Vai molhar o pé. Deixa eu ver se eu consigo. O Arthur encontrou esse caminho aqui que dá para acesso para essa outra cachoeira grande. Aqui, olha só que linda que ela é. E ela é bem grande, lá para cima continua, não dá para ver por conta da vegetação, e para baixo continua também. É muito bonita. Aí, pessoal, acabamos de chegar numa estrada e o Equiloc tá mandando vir pra cá. Vamos atravessar um riozinho já. E aí, vai molhar o sapato de novo, amor? Claro, né, filho? Dá pra passar. Mas pegamos as esquerdas, né, amor? Esquerda. É 10 km a 11 km essa trilha inteira. É bastante chão hoje. Caminhando já uns 2 km aqui por essa estrada, em meio aos pinos. E agora estamos avistando um barraquinho que tem aqui do lado. Vamos mostrar para vocês. Olha só. Visitou o Parque da Barreira e tinha esse saquinho também no meio da trilha. Ali tem até um banheiro improvisado, a carcaça de um banheiro. Olha só, vamos lá ver. Uma patente. Aqui tem um símbolo na árvore. E ali tem também uma construçãozinha. É uma batente mesmo, vida. Olha só, pessoal, que louco. Um buraco aqui. E é uma patente mesmo. Olha só, aqui o ladinho. Olha. E aqui tem um barraquinho. Talvez seja dos trabalhadores aqui da plantação de pinos. Olha só. Ah. 2,5 km nós caminhamos já. Uma mesinha, um banquinho. Olha, aqui pode ser uma parada nos trilheiros também, né? Dar uma descansadinha, fazer um lanche. Legal. Olha só. Só uma baita de uma rocha aqui em meio aos pinos. Cuidado, vida. Perigoso cair ainda aqui, mas tem sinais que as pessoas sobem.
Ali, pessoal, é a trilha. Nós entramos, desviamos um pouquinho da trilha, entramos aqui no meio dos pinos para dar uma olhadinha aqui nesta vista. Olha só que bonito, dá para ver lá da estrada. Está do lado direito da trilha e olha que legal aqui. Aqui é uma cachoeira também pequena. Tem um baita de um poção aqui, deixa eu dar uma olhadinha, chega mais próximo. Nossa, que bonito. Tem cara de ser bem fundo esse poço aqui. Pessoal, já chegamos em outra cachoeira. Essa aqui, de acordo com o Kiloque, é a do Veadinho. A gente vai ter que atravessar pela água agora. Não tem o que fazer, tem que molhar o sapato nessa aqui. Se tiver em época de chuva, não dá pra fazer essa trilha, pessoal, porque a gente atravessa várias vezes dentro da água. Se torna bem ruim. Eu erguei o drone, pessoal, e atrás dessa cachoeira que a gente tá aqui assim, existe uma bem maior, só que parece que ela cai num cânion e não dá pra se sair. Também a gente tá com pressa hoje pra fazer a trilha. Mas pelas imagens ela é bem bonita e bem grandona. Infelizmente vai ficar para outro dia. Mas vamos seguir na trilha que ainda falta mais da metade pra fazer, né, amor? Sim. Então vamos lá. Vamos? No final do vídeo a gente vai falar qual que é o melhor trajeto para fazer essa trilha. Se é começar por onde a gente fez, descer a cachoeira da cabeceira indo por baixo, ou fazer ela ao contrário, pela estrada, e chegar por último na cachoeira da cabeceira. Eu estou gostando desse trajeto por enquanto, a gente pegou um pouquinho a subida e bastante descida. Mas tudo que desce uma hora vai ter que subir. Talvez mais para frente a gente suba um pouco. A trilha é toda em meio aos pinos. Isso está contribuindo bastante com a nossa caminhada, porque ontem choveu, nós íamos sair de madrugada de casa, no caso do camping, né, que nós estamos acampando, e parou de chover, já era um pouco tarde. Nós esperamos para ver se ia limpar o tempo, né, para a gente poder vir. E ali umas 7 horas o tempo ficou muito bom, com sol, e abriu bem, então a gente veio. Então nós começamos um pouquinho tarde a trilha, como nós viemos filmando e gravando e tal, então a gente já demora um pouquinho mais mesmo, né, do que o normal. E o sol tá bem quente, então essa caminhadinha aqui no meio dos pinos está deixando ela um pouco mais agradável e bem fresquinha. Nós gostamos bastante até aqui, não é difícil, caminhada no meio da mata, bem tranquilo. Nós só indicamos que vocês ou utilizem o Kiloque, se vocês tiverem facilidade também no manuseio. Se não tiverem, é melhor vocês pegarem um guia local, que vai trazer vocês com segurança daí, para aproveitar um dia na natureza. A gente estava ali embaixo, na cachoeira do Lajeado. E agora o Kiloque está mandando a gente voltar e atravessar por cima a cachoeira, para dar continuidade na trilha.
se tiver chovido não dá pra cruzar esse rio, porque ele é muito grande e é perigoso também. Aqui é a beirada da cachoeira e a gente atravessou ali por cima. E a trilha continua aqui por dentro do mar. Olha só, pessoal, que linda! Um lindo pinheiro, o araucária, símbolo do estado do Paraná. Enorme. Já voltamos para os pinheiros de novo. Deu uma cansadinha a subida, mas vale a pena. Olha que bonita a visão. A gente estava lá embaixo no vale, subiu tudo e agora estamos aqui. Pessoal, agora já voltamos no plano, mas o Arthur me fez um bastão de caminhada na subida ali da floresta. Aí eu não quero abandonar, porque eu não sei se nós vamos pegar outra subida. Então ele está carregando agora para mim. É bem gostosa essa trilha, a parte mais difícil mesmo é em meia floresta, que daí é íngreme, né? Mais subida, mas assim, também é alguns minutos, é poucos minutos, bem tranquilo assim. E agora nós já estamos mais tranquilos, porque também ficamos com um pouco de medo ali, receio ao atravessar o rio. Mas o rio também é, a correnteza tá bem baixa, né? A gente não indica vocês passarem com a correnteza forte. E teve um trechinho que a correnteza tá um pouquinho mais forte, que daí o Arthur passamos de mãos dadas e pisando bem fundo, é bem firme assim na rocha que tava embaixo. Ainda queda o trecho final. É, então. Escorregar já é. Isso, tomar cuidado. Estamos em outra cachoeira, pessoal. Só que essa cachoeira não dá para descer embaixo. Então nós vamos ver aqui só de cima, só do mirante. Amor, tem que tomar bastante cuidado aqui para não ir muito na beiradinha, que é perigoso. Olha só. Chegando em mais uma cachoeira. O Kilok estava dizendo que é a cachoeira do Poço Fundo. Dá uma olhada aqui. Provável que essa aqui são as fossas. Ó. E a cachoeira está ali embaixo. A cachoeira é meio escondida. Vamos tentar achar uma trilha que leva lá embaixo. Para ver se dá para ver. Esses poços aí, ó, tem cara que deve ser bem fundo. A gente já encontrou uns poços pequenos em outras trilhas e tinha um metro e meio, uns pocinhos de nada. Imagina isso aí que é grande. Para chegar embaixo dessa cachoeira tem uma cerca ali, a gente foi beirando ela, a trilha leva até embaixo. E para continuar a trilha, a gente atravessa, tem essas pedras como referência e a trilha se segue para essa região aqui, ó. Só nós chegando no final desse trecho aqui da trilha, encontramos várias bastão de caminhada aqui do pessoal que fez a trilha. E já encostei o meu aqui que o Arthur fez para mim. Então agora nós vamos cair na estrada e já estamos quase chegando no nosso ponto de partida. E aí que vai ser também o nosso ponto de chegada. Estamos chegando já no final da trilha. A gente recomenda vocês fazer ela descendo a cachoeira da cabeceira e seguindo a trilha por ali. Se fizer ao contrário, que onde a gente terminou é mais subida. Ali onde a gente foi é bastante descida e dois trechos com subida, né, amor? Bem pouquinho. Isso, poucos trechos com subida. Acho que três trechos só.
e bastante descida e plaina, bem tranquilo. Mas nós levamos mais ou menos 3 horas e 15 minutos, porque o Loki ainda está gravando até a gente chegar no carro. Estamos chegando já. É uma trilha muito bonita, tem várias bonita. Cachoeiras. Fala-se até cachoeiras, mas tem várias quedas menores também. E vale muito a pena fazer. É recomendável o uso de Wikiloc, porque ela é bem confusa em alguns trechos. Tem que atravessar a rio e procurar a entrada. Isso. Se chover. Assistam também o vídeo. E assim, se vocês não souberem manusear bem o Wikiloc, também não se arrisque. É. E se chover, toma cuidado, porque a gente passou acho que 3-4 vezes por dentro do rio. É, se chover não é indicado, né? Porque a travessia do rio aí pode aumentar a correnteza e ficar perigoso. E até uma próxima, pessoal. Até, esperamos que vocês tenham gostado desse vídeo. Compartilhe esse vídeo com um amigo. Beijos! Tchau!